Estamos de volta com o Mundial de Jiu-Jitsu da IBJJF, voltando direto com ação a todo vapor entre Meihan Makiné e Diego Pato. Meihan Makiné, que já conseguiu uma queda logo nos primeiros segundos do combate, já marca 2-0 para cima do Diego Pato. Meihan Makiné, o atleta de kimono branco nesse momento, passando a guarda. E o Diego Oliveira Batista, o Diego Pato, atleta de kimono azul. Meihan Makiné representando a Fratres. E o Diego Pato, atleta da Art of Jiu-Jitsu. Esse combate que é válido pelo título mundial na categoria peso-pluma. Carlos Arthur Júnior, este que vos fala, com comentários do professor faixa preta e campeão mundial, bicampeão mundial, Caterra. Tá aí duelo de peso-pluma. O Meihan já conseguiu a queda no início, marcando os dois pontos, saindo na frente, faltando um pouco mais de 8 minutos para o fim da luta. Meihan Makiné, aqui é o atual campeão dessa categoria de peso pluma. Diego Pato chegando para ameaçar o reinado, atual reinado de Meihan Makiné. Professor Caio Terra, dois atletas de habilidade incontestável, né? Tanto o Diego Pato quanto o Meihan Makiné. E a gente já vê ali o Diego Pato fazendo a sua guarda. O Meihan Makiné não costuma parar por cima. É um atleta muito ofensivo. Está sempre colocando giro nas lutas. Mas o Pato também é um atleta que não para por baixo. Sim, de fato. Então a gente tem uma promessa aí de um combate bem agitado. Eu não gosto de falar quando é claro que a gente vai ter um combate muito agitado, que às vezes eu zico a luta. Aí eu falo assim, não, vai ter um combate super agitado, aí acaba ficando bem cerebral estudado. Mas nessa aí fica difícil até de zicar, hein? De fato, nem se eu fizer toda a força, eu vou acabar zicando essa luta aí. De fato, um duelo que vai ser muito movimentado. Agora eu vou cravar. Muito movimentado aí entre Diego Pato e Meihan Makiné. Diego Pato já subiu, empatando o placar em 2-2. Vamos ver como vai se desenrolar. Essa é uma luta que eu acho muito difícil de ter vantagens no início da luta. Pode ter uma vantagem no final, de um defender a raspagem, algo assim. Mas sim, no início da luta vai ser bem difícil de criar vantagens, porque são dois atletas que não cedem vantagens. Eles podem até ceder os pontos, mas eles não cedem vantagens, porque eles sabem da importância da vantagem numa luta que é tão parelha assim. Sim. Porque são dois atletas de mesmo nível, né? Ambos já venceram um contra o outro, então, em lutas bem parelhas, né? Então, eles são atletas que não vão ceder vantagens. Sim. Eu acredito que possam ceder 2 pontos, mas, né, porque são algo que possa reverter, mas no momento que você cede a vantagem, mesmo com 2 pontos, às vezes você está perdendo o combate. Tá aí agora o Meihan Makiné fazendo guarda ali na one leg. Diego Pato tentando liberar o pé esquerdo do Meihan para conseguir trabalhar um pouco mais solto. O combate segue em 2-2, faltando um pouco mais de 6 minutos para o fim da luta. Lembrando que o Meihan Makiné é um atleta de kimono branco, está por baixo. E o Diego Pato é um atleta de kimono azul, está por cima. Árbitro central, professor Sancler. Falamos direto da pirâmide de Long Beach, na Califórnia, nesse Mundial de Jiu-Jitsu de 2023, ao vivo e exclusivo na Flow Grappling. O Pato mandou muito bem agora, livrando a perna. Sim. Ah, mas é um atleta muito explosivo, o Meihan, hein? Conseguiu voltar com a perna. E buscou ele de volta, né? Buscou de volta. Pato até conseguiu a esgrima ali, mas não adiantou porque ele não conseguiu ficar justo com o Meihan. Ele não conseguiu usar as pernas para afastar, e agora você vê que ele aceita a raspagem para não dar essa vantagem que eu tô falando. Porque no momento que você tem uma vantagem, fica complicado de reverter. Sim. Então é mais seguro você entender que o movimento de raspagem foi bem entrado e só seguir o movimento. Sim. E tentar se posicionar na guarda de uma forma que você vá raspar novamente. Ou, sim, pelo menos que o seu oponente não consiga chegar numa posição boa para tentar a passagem. Né? De qualquer forma, o Meihan Makiné está numa das favoritas dele, hein? Salapela tá cruzada por baixo ali. Tá ali na warm guard, uma das favoritas dele. Sim. E já vai subir de novo, subiu da warm. Mas olha a vantagem, hein? Agora, olha a vantagem. Vamos ver se vai ter vantagem ou se vai ser ponto.
Porque subindo assim, e conseguiu, conseguiu a vantagem. O Pato mandou muito bem, puxando para a guarda imediatamente. Então, nessa posição, ele está em situação de raspagem mais uma vez e está com uma vantagem na frente. Exatamente. Então, se ele... Agora o Pato está numa situação, apesar de estar perdendo, ele está numa situação mais favorável do que ele se encontrava antes. Como é cerebral esse tal de jiu-jitsu, hein, professor Caio Terra? Você não só tem que pensar na posição de raspagem para você computar os pontos e sair na frente, certeza, como, né? quanto nas vantagens e na estratégia que você vai fazer para essa final. Que nesse caso ficou muito claro. Ele ganhou a vantagem e rapidamente puxou novamente. Com certeza. E a luta fica até mais, né, pro telespectador. Emocionante. Não digo nem mais emocionante, mas... Muita gente reclama, né, do jiu-jitsu, às vezes, ser um pouco parado. Sim. Né, mas ela fica um pouco mais animada, de certa forma. Porque você não sabe o que vai rolar agora com a montagem do placar. Especialmente se você sabe, olha só... Bela puxada do Pato, tentou chegar ali nas costas do Mehran direto, acabou ficando por cima ali. Numa 50-50, não é uma 50-50 que ele tá com o pé ali por baixo, tá, né, na 50-50, tá na 50-50. Ali, de fato, é uma 50-50, tá. Pé enrolado ali. Mas, de qualquer forma, tá aí, subiu na 50. O Diego Pato empatou em 4-4, mas tá na... lapela, então vai ser difícil pra ele se manter ali por cima. Agora, pra se manter por cima, vai ter que levantar de novo, né? E se conseguir levantar e se livrar da perna, aí ele... pode mandar bem, porque ele pode puxar novamente, e aí ele vai estar com uma vantagem à frente, né, por baixo, sim, estando por baixo. E o Mehran ali com uma pegada na lapela, estava com outra pegada na calça, pronto para poder subir. Mas o mais importante é essa pegada na lapela, tá vendo? Porque essa pegada na lapela aí... traz muita força na hora de subir para o outro lado, a alavanca fica muito forte. Sim. E fica difícil da pessoa subir e se livrar da perna. Tá aí o Mehran. Agora você vê que o Pato está fazendo a mesmo tipo de pegada, ele mudou. Olha só como que o polegar dele tá pra cima agora na lapela. Quando o polegar tá pra cima é que você tá atacando. Agora quando você muda o polegar pra baixo, você tá defendendo a posição, você tá amarrando ali. Ele tá com o polegar pra cima porque ele tá querendo buscar a raspagem, né? Verdade, quando ele puxa, ele torce assim, né? Ele torce pra baixo é porque ele não quer que o Mehran quebre essa pegada dele. Mas agora ele não tá se preocupando com isso, porque ele quer subir, né? Ele precisa, e o Mehran muito esperto já em pé, porque sabe que se o Pato subir, ele tem a chance de livrar a perna. Tá, e os dois subiram com a lapela, com a agora perna enganchada na lapela. O Pato puxa, porque se ele fica nessa posição, né, em pé, e o Mehran acaba botando ele para baixo, vai acabar ganhando ponto, né? Se ficasse em pé em 3 segundos. 3 segundos, exatamente. Então ele já puxa para, né, e o Mehran fazendo essa mesma estratégia de ficar em pé, porque ele está confiando no jogo em pé dele. Né? Tá aí o Diego Pato ainda. Ele é muito flexível. Diego Pato ainda tentando empurrar a perna. Esse detalhe que você falou é muito importante, né? Porque por mais que o Diego Pato tivesse subido... Acho que vai tentar fechar a guarda invertida agora, hein? Tentou, mas quando ele fica puxando a perna ali, ele fica quase tentando fechar a guarda invertida. Sim. Porque vai acabar sendo um dos últimos recursos dele. Voltando para o detalhe que a gente estava falando dos dois atletas levantarem enganchados ali com a lapela, o Diego Pato estava com a lapela do Mehran, o Mehran com a lapela também do outro lado. Sim, os dois estão. Aí quando os dois subiram, o Diego Pato sentou de novo com menos de 3 segundos para não configurar uma queda. E agora ele subiu com a perna dominada ali do Mehran. Vai ser pronto. Se ele levantar o tronco, vai ser pronto. Se o Pato levanta o tronco, vai ser pronto. Porque ele não precisa estar de quadril no chão para ser pronto. Sim. Agora o Pato ainda não subiu de verdade para ser. Agora o Mehran. Agora sim, o perigo girou para o outro lado, virou de quatro. Fala que o Pato subiu, ao invés de fazer os pontos, ele quis pegar as costas, hein? Ele tá no matrix aí bem justo. Puxou direto pela cintura. Bem justo na chave de panturrilha também. Buscou a perna. Olha a chave de panturrilha com o ataque das costas. Mas aí. E agora vai ser dois pontos. Dois pontos. Para mim teve vantagem também. Mehran agora uma situação complicada ali fazendo guarda, faltando 20 segundos, o Diego Pato na frente com uma vantagem, questão de segurar ali, ficar com o título, Diego Pato, Mehran aqui ainda dando ataque, tentou ali a chave de joelho, Diego Pato espetou o joelho para o outro lado para evitar o arroxo, faltando 5 segundos, a galera começa a contar na pirâmide de Lodovic, vai acabar o combate, Diego Pato mais uma vez entrando no pescoço, fim de papo, vitória, foi o Diego Pato.
Belíssima vitória do Diego Pato aí, atleta da Art of Jiu-Jitsu. Um duelo muito, muito, muito estudado e no final da luta emocionante para você, Tata. Eu falei, né? Ia ser decidido por uma vantagem. Foi, ia ser decidido por uma vantagem. Professor Caio Terra. Essa vantagem foi o que realmente... Deu a chamada da vantagem. Eu não estava ciente da situação, você falou assim, não, naquele momento ali uma vantagem pode ser até mais importante do que os pontos. Exato. É. E não deu outra, no final das contas, a vantagem foi importantíssima ali para o Diego Mas Pato. Mas o Meihan lutou muito bem, você vê que ele, quando estava com muita visão de jogo, ele... dois pontos, ele começou a ficar em pé, né? Duas coisas, ele ficando em pé ali naquela situação mostra que ele não está amarrando sozinho, sim, né? Porque se ele amarrar sozinho, ele vai começar a perder, né? Mas... não só isso, se o Pato ficasse em pé, ele podia livrar a perna e sair da posição ou, né, botar o Pato para baixo e receber dois pontos. Diego Batista, representing Art of Jiu-Jitsu. Mais um mundial pro Pato. Título mundial pro Diego Pato aí. O fair play entre os dois atletas. Agora eu queria saber como é que tá a perna do Meihan, hein? Daquele giro ali, né? É. O Pato arriscou demais com aquele giro, porque ele podia ter caído por cima. Sim. Né? Mas ele resolveu, né? Vamos até... vamos ver no replay. Ó, a primeira queda do Meihan. Mesma coisa ali que eu falei, o Pato pode ter até começado a puxar primeiro. Sim. Mas o Meihan entrou nas pernas com o Pato sem ter pegado. Então, a subida do Meihan também foi muito boa nessa situação ali. Diego Pato devolveu, já girando, tentando pegar as costas ali, acabou caindo na 50-50. Depois foi a subida do Meihan com a 50-50 com lapela. E aí a vibração do Diego Pato, ficando com o título mundial na faixa preta. Vamos pro pódio. Eu queria ver dessa categoria, diga, professor. Eu queria ver novamente, né, o quanto o Pato arriscou ali, não ficando por cima, indo para as costas. Sim. Né? Excelente ataque, muito bonito. Muito bonito. Kleber Clandestino e Diogo Reis no terceiro lugar. Ficando aí com a medalha de bronze. Medalha de prata para o Meihan Maquiné. E ouro no peso pluma para o Diego Pato. Em segundo plate, representando Fratres, Brazilian Jiu-Jitsu, Meihan Alves. Está aí o Meihan se encaminhando para receber a sua medalha de prata depois de uma belíssima final contra o Diego Pato. Combate muito estudado, muito técnico. 2023 male light featherweight champion Diego Batista, representing Art of Jiu-Jitsu. Diego Batista e o Diego Pato no lugar mais alto do pódio, recebendo a medalha de ouro e o título peso pluma no Mundial de Jiu-Jitsu de 2023. E a gente já volta com mais emoções. Fique ligado aqui na Flow Grappling.